Ô, velho, falar pra vocês, que saudade que eu tava aqui do Minecraft Super. Eu fiquei só 2 dias sem entrar no servidor, mas já parece que foi muito tempo. Também, curiosamente, justo hoje, não tem ninguém online pra mim poder dar um oi. Mas não tem problema não, amigos. Porque nesse vídeo, eu quero continuar a minha saga do mago. Dominar o poder da eletricidade. É isso mesmo que tu ouviu. E pra isso poder acontecer, velho, tem que fazer algumas coisinhas. Como, primeiro, a roupinha do Electromancer, que aumenta aqui pra gente 8% do dano de poderes de raio. Pra poder fazer, eu vou ter que usar o Arcane Cloth, que eu já tenho. E vou precisar fazer aqui Lightning Runes, que eu faço com Blank Runestone que eu tenho. Só que eu não tenho esse Bottle ou Lightning, tá? E vendo como consegue, eu tenho que usar uma garrafa vazia num Creeper Charge. Ok! Pô, tenho bastante vidro pra fazer aqui os Bottles. E eu tive uma ideia. Lá no Aether, eu peguei essa espada aqui, ó, que é a Lightning Sword. E sempre que eu bato em alguém com ela e acerto, cai um raio. Então eu posso usar ela pra ficar farmando Creeper Charge infinitamente. Só que a durabilidade dela não é muito boa, mano. Então deixa eu ver se aqui eu tenho algum livro com Mending. Ahá! Capacidade 3 e Mending. Aí vem aqui, pá, pá, e tá na mão. Espada indestrutível. E agora eu só preciso achar o Creeper. Como eu sei que tem uma caverna aqui, eu vou vir nesse lugar mesmo. E pera aí, pô. Se eu procurar Creeper na caverna, se eu bater, o raio será que cai? Nossa, lotado de Creeper, meu Deus. Que isso, cara? Tá, será que funciona? Karma. Ui, funciona e aparentemente dá hit kill. Calma. Ai, nice. Pera. Peguei. Caraca, moleque, GG. Realmente funciona. Mano, que é isso? Tem muito bicho nessa caverna, não é nem Creeper, é bicho. Por que que tá lotado? Pô, eu acho que aumentaram a dificuldade aqui do servidor e não falaram pra ninguém, mano. Porque, ó, isso aqui. Pô, mas eu não vou reclamar, porque eu vou poder pegar um monte disso aqui que eu preciso. Então, é só colocar aqui na mãozinha, pega o Lightning Sword e é hora do farm. Pera, será que funciona no Creeper, não? Eu acho que não. De volta aqui em casa foi bem mais fácil do que eu imaginei. E eu já tenho 56 Bottle ou Lightning. E agora aqui, pegando com as minhas Arcane Claw, que eu também já fiz. E também com as runas, que eu tenho 8. Eu posso vir aqui, se liga. Rodear, e eu vou precisar de 4. Pô, perfeito, mano. Vai até sobrar. 1, 2, 3 e 4. Guardo o resto. Aí eu faço o capacete, peitoral, calça. E por último, a botinha. Pô, aproveitando, será que tem outro craft com isso daqui? Ok, tem esse Ancient Codex, muito bom. Só que pra poder fazer, eu também preciso aqui de Blood Vial, que parece um trampo fazer. E também desse Ruined Book, mano, que é o bagulho que até agora eu não sei onde é que pega. Ah, tá, em Cidades School, que entendi. Mas deixando isso de lado por agora, deixa eu tirar aqui minha armadura de fogo e colocar a de eletricidade. Moleque, olha como fica da hora. Se liga assim a masquinha. Pô, velho, achei muito bonitinho. A roupa de um mago da eletricidade eu já tenho, mas o problema é que eu só tenho o poder de fogo nesse momento. Ou seja, eu vou precisar criar novas magias. Só que antes disso, deixa eu aproveitar, velho, e pegar aqui um pouco de pedra lisa e uns gravetos. Porque eu tava querendo fazer uns estandes de armadura pra poder botar o meu kit do mago de fogo. Então calma, assim, assim, assim. E também assim. Olha que da hora que ele fica aqui, mano. Pô, esse daqui não é o que pode botar a minha, né? É, infelizmente não. A mascarinha também não dá pra guardar, então vai ficar desse jeito. Agora sim, voltando pra criação de magia, eu até poderia vir aqui e craftar uma normalmente. Porém, eu descobri uma coisa que pode me ajudar muito. E essa coisa é isso daqui, o caldeirão dos alquimistas. Pra poder fazer ele, eu vou usar aqui 4 ferros, um caldeirão normal, arcana essence. E, oh, eu vou usar cinder essence, mano. Que é um bagulho que eu peguei nos episódios passados e eu achei que eu não fosse usar, mas eu vou. Então eu estourei. Tá, primeiro eu vou ter que fazer aqui um caldeirão. Eu não lembro o craft. Acho eu que é assim, tá? Nice. Aí é só clicar aqui. Aqui. E tá na mão, moleque. Alchemist Cauldron. Tá bom. Por algum motivo, o caldeirão não gastou. Mas não vou reclamar, não. Coloca aqui o caldeirão do alquimista. E pelo que eu tô vendo aqui, pra eu poder usar ele, eu tenho que jogar as coisas dentro? É fácil assim? Ah, não. Calma aí, pô. Eu jogo e tenho uma chance dele virar. Por exemplo, eu jogo aqui uma magia de nível épica e ele vira uma Epic Ink. Ok. Eu sei que tem aqui algumas magias de nível épica que eu não vou usar. Como, por exemplo, essa daqui que é sagrada. Então, se eu pegar ela e jogar no caldeirão, deixa eu ver. Aham! Tem uma chance dele virar essa aqui. Eu acho que não é assim que faz, não. Calma. Provavelmente, eu primeiro vou precisar colocar água. Então, é só pôr aqui. Ok. Ok. Agora eu coloco isso aqui. Tá mexendo mesmo. Foi! Ah, tá de sacanagem. Eu tinha 50% de chance e deu errado. E tá dando também. Olha. Pera, ó. Se liga. Entrei. Ó, ficou dando dano, mano. Eita, a água fica vermelha. Nossa, que sinistro. Será que ele tá com sangue? Mano, e se eu deixar a água completamente vermelha? Tá bom, eu deixei ela vermelhaça. Será que agora, por alguma razão, aumenta a chance? Ó, tem aqui outro épico, só que é de gelo. Eu vim aqui colocar. Por favor, muda alguma coisa.
algo me diz que não tá acontecendo nada. Falar pra vocês que eu fui fazer algumas pesquisas no Google e eu descobri que eu tô fazendo certo. Quer dizer, não tão certo assim. E eu falo isso porque essa aguinha vermelha serve pra eu poder coletar aqui Blood Vial, que é o que a gente usa pra poder fazer o Ancient Codex. Pra Scroll realmente dropar uma ink, eu tenho que deixar ele aqui e ter de fato a sorte dele virar um. Ó, esse daqui não virou de novo. Olha, acho que desse jeito aqui não vai ser muito bom. Pô, mas aproveitando, agora que eu peguei já o Blood Vial, a última coisa que falta pra eu poder craftar um Ancient Codex que é muito brabo é apenas, assim, apenas um Winged Book. E como dá pra ver, se eu ir lá numa Ancient City, dá pra encontrar ele. E o bom é que nesse meio processo, eu já posso até encontrar umas magias de raio novas pra mim. Sim, encontrar uma Ancient City até que seria difícil. Se eu não tivesse aqui uma Explorer Compass, que é só vir aqui, procurar por Ancient City, e tem uma a 200. Quantos blocos daqui? Ó, pelo cálculo, se eu começar a cavar pra baixo a partir daqui, já é pra eu conseguir encontrar. Força de lá. Cheguei em algum lugar e olha só, Ancient City. Tá, eu já tô logo vendo um baú aqui na frente. Como é o que eu quero, eu vou vir como quem não quer nada e tomar muito cuidado pra não ativar nenhum sensor. Deixa eu ver, será que eu tive a sorte? Não, mas eu peguei aqui um anel. Também magia do quê? Tá, magia de cura. Realmente por aqui dá pra conseguir magia. Eu vou até levar aqui o Echo Shard. Tá, tem uns encantamentos aqui que eu não vou precisar usar. Skook Catalyst eu vou levar também só por garantia. Pô, Swift Sneak é bom. E a magia eu também vou. Tá, mas eu preciso de mais livro. Ah, ali, ó, ali tem baú. Calma, com muita calma. Abrir. Eu tenho aqui ink. Smithing template. Fragmento de disco, não. Outro anel. Arcana essence. Aqui, meu, deu outra minha cara. Eu não tô vendo. Ruined book, nice. Mano, tava na minha cara o tempo todo e eu não percebi, moleque. Estourei. Já peguei o que eu precisava. Pô, nice demais. E agora que eu tô por aqui, se eu dar uma exploradinha, acho que não custa nada, né? Pô, não é pra fazer barulho. Eu sou o cara que tá mais fazendo barulho no mundo. Espera. Aqui não tem nenhum catalyst, pô. Posso ficar pulando que nem bobo. O negócio tá lá na frente. Ou esse é o catalyst, aquele é o sensor. Não sei. Mas o importante é que eu tô seguro. Tá, name tag eu não vou usar. Isso aqui eu vou pegar só por garantia. Esse aqui é bom também. Ancient Knowledge Fragment. Pô, vou pegar esse aqui, mano. Ancient. Tá, com isso daqui, rodeando com 9, eu posso fazer um Eldritch Manuscript. Use para aprender spells Eldritch. Pô, se eu não tô louco, as magias Eldritch são tipo as magias anciãs estupidamente roubadas aqui do Iron Spells. Então isso é uma coisa boa pra eu levar comigo. Continuando andando, pelo julgar da aparência desse lugar, deixa eu ver. Exato, aqui embaixo é onde tem um laboratório. Pô, ia ser muito da hora pegar um laboratório desse daqui e fazer de base secreta de magia, hein? Eu acho que ia ficar muito maneiro. O problema é que esse lugar aqui é muito perto do spawn, mano. Uma Sin City realmente muito perto. Talvez compense depois eu encontrar uma outra e fazer uma base secreta mágica embaixo. E ó, eu acho que o que eu queria eu já peguei, então eu posso voltar de boa lá pra casa. Dito e feito, de volta pra cá, eu posso simplesmente craftar o brabo, moleque. Ancient Codex. Por que não deu certo? Ancient Codex, eu tenho... Tá, Blood Vial eu tenho. Mas o que eu não tenho? Ah, tá, o Ancient Tome tá aqui. Tá, o Ancient Tome fica aqui. E o que mais? Eu preciso de... Ah, eu não tenho mais Arcane Cloth, mano. E eu também vou precisar de uma barra de Netherite. Pô, mas eu posso fazer, não? Nossa, eu não posso, mano. Falta dois Netherite. Tá, calma aí que eu vou resolver isso. Primeiro, eu vou fazer aqui Arcane Cloth. E agora eu vou precisar resolver o BO de não ter o suficiente pra poder fazer uma Netherite. Que, pra minha sorte, eu conheço alguém que tem Netherite Scrap e não vai se importar se eu pegar. Que no caso é o meu parceiro que mora aqui na Casa Rato, o Alexei. Deixa eu ver. Netherite. Ele tem 7. Pô, preciso de 2. Vou pegar aqui humildemente. Deixar os outros 5. É, agora sim, eu venho aqui. Pego um ourinho. Põe pra esquentar. E como eu quero um negócio bem rápido. Tome, moleque. Olha só. Muito rápido. Muito rapidinho com o time na boro. E o bom é que eu ainda tenho 43 horas estocadas aqui, moleque. É simplesmente muito tempo. Mas ó, completei. Netherite ingote. E agora sim. Ancient Codex tá terminado, moleque. Simplesmente o meu livro mais poderoso até agora. E esse é tão roubado que eu posso até mesmo colocar aqui qualquer magia lendária que eu tenho. Ou seja, essas duas eu posso simplesmente vir aqui, colocar o Codex, o livro, coloco uma magia lendária e mais outra magia lendária. Pô, eu acho que até tinha mais alguma coisa, não? Ué, aqui só tem coisa em comum. Pô, eu tenho memórias que tinha outro scroll lendário de invocação. Será que eu gastei, mano? Não, tá aqui, ó, Spectral Hammer. Aqui e dali. Moleque, esse Codex deve estar muito roubado. Deixa eu aproveitar e fazer o teste. Ó, eu vou primeiro usar essa daqui do vento. Usei. Mano, eu mandei o cara pra Nárnia. E a outra? Quê? Nó, que louco! Eu faço tipo uma projeção de um martelo que bate. Pera. E essa daqui? É o poder de fogo. É o mesmo poder de fogo do meu cetro. Só que dura mais tempo e provavelmente dá mais dano. Pô, calma, ó. Toma. Magia de vento. E magia do martelo. Boink.
Cara, eu achei isso aqui muito legal, velho. E o bom é que por ele aceitar a magia do tipo lendário, que é o tipo quase mais forte, sem ser o Eldritch, torna possível eu voltar aqui da minha base. E eu ia falar que usar a minha Legendary Ink, só que eu não sei onde tá a Legendary Ink. Opa! Se bem que, peraí, tem uma maneira aqui de eu poder evoluir as minhas Inks, pra pelo menos épico. Se eu tiver 4 raros e misturar um ouro no caldeirão, eu faço uma épica. E eu tenho 3 raras, mas eu também tenho aqui 3 incomuns e 10 comuns. Eu acho que dá pra fazer. Ó, eu tenho cobre. É que na teoria eu tenho que usar 4 comuns pra fazer uma incomum. E 4 incomuns eu faço uma rara. Tá bom, é só ver aqui então. Eu vou precisar de ferro. Nice. Aí eu coloco 1, ou melhor, 1, 2, 3, 4. É, acho que já foi 4. Coloca isso aqui também. E a partir disso é pra dar certo. Eu não sei se foi 4 ou se foi 3, velho. Ou será que eu tinha que ter jogado? Pô, eu coletei aqui e veio o quê? Eita, amigos. Eu coletei de volta a tinta. Calma, deixa eu quebrar isso aqui e fazer de novo que vai dar certo. Pega água, caldeirão. Agora eu vou tentar jogar. 1, 2, 3, 4. Joga um ferro. Ok, não é jogando. Então eu vou colocar um ferro. 1, 2, 3, 4. Ok, ficou preto. Tá, nessa mistura é pra vir um negócio de tiro em comum. Será que se eu vim aqui e usar o time na bottle, eu acelero? Caraca, moleque! Pô, acho que já era pra ter funcionado, não? Eu descobri que definitivamente eu sou péssimo mexendo nesse caldeirão. Mas tudo bem, deixa eu vir aqui pelo menos e colocar umas magias de raio na minha Scroll Forge. Que eu acho que pra poder fazer, eu só vou precisar da minha bottle ou lightning. Como eu tenho 23, não vai ser um problema. Aí eu venho aqui. Exato, mano, olha o tanto de magia! Pô, eu vou pegar... Nossa, isso aqui parece muito zica, mas eu vou pegar aqui primeiro. Charge, tô curioso pra saber o que é. Lightning Lance. E essa Ascension aqui também vai. Agora é só por todas no meu codex. E vamos testar a magia do raio. De volta aqui no campo de teste, ó. Usei. Ah, moleque! Eu viro tipo um Creeper Charge. Que da hora! Será que se dá um hit alguém muda algo? Não sei, mas eu me senti mais rápido. Talvez com o maior tiro da magia fique mais poderoso ainda. Tá, ok. Próximo. Lightning Lance. Pô, que louco! Nossa, moleque! Calma aí, que aqui é Percy Jackson, parceiro. Só tem mó raio de Zeus. Isso, que da hora. Ó, se liga. Ó, castei o raio. Toma! Pô, que bagulho zica. E por último, a última magia de raio. Essa daqui que só solta um raio embaixo de mim e também me levita por alguns instantes. Mano, achei muito da hora. Principalmente aqui, essa magiazinha, mano. Essa aqui foi a mais braba de todas que eu tenho até agora. Fora que o Ancient Codex também me ajudou demais, demais. Olhando bem, ele é tão bom quanto o Dragon Skin Spellbook. Ou seja, esse daqui é provavelmente um dos 3 grimórios mais poderosos do mod. E agora, através dele, eu vou poder pegar as magias mais poderosas de todas.